Manguaça Connection. Dalvo Trombeta comanda um debate etílico e descontraído com Lucas Tempo, Alex Barizon, Eu Gomes e sua esposa. Cala a boca, rapaz. Cala a boca, sua vagabunda, sua cozeira sem vergonha. Quem manda sou eu, porra. Quem me manda? Cala a boca, rapaz. Já falei pro cara. Você tá bêbado, tá bom? Você vai pra casa cagar, que é melhor que você faz, tá? Sai fora. Cala a tua boca, rapaz. Quando eu quiser, eu paro. Quem me manda sou eu. Ah, para, sim. Cala a boca, vagabundo. Não tô te falando porra nenhuma. Vai se fuder, compadre. Vai tomar no cu. Vai se fuder. As notícias do mundo em tempo real. Manguaça Connection. De segunda a sexta, um papo com os cachaceiros mais inteligentes da televisão. Igualinho o caralho.